tantas brigas pra chegar aonde estamos. Quantos erros nessa vida praticamos, juntos novamente chegamos à conclusão que no amor sempre há desentendimentos, mas as brigas de momento não superam uma paixão. Diga-me o que encontrou em outros caminhos. Eu te digo que sozinho foi bem triste o meu meu amor, o que eu faço se o calor de outros braços não consegue me aquecer? Diga-me o que encontrou em outros caminhos. Eu te digo que sozinho foi bem triste o meu viver. Diga-me, sem o seu amor, o que eu faço se o calor de outros braços não consegue me aquecer? Boa tarde, pessoal. Que alegria estar aqui com vocês. Julianelli. Duda. Em prol do Asilo de Camapuã. A gente gostaria de agradecer aqui, em primeira mão, o Enfoque MS. Gostaríamos de agradecer também o Hotel Caldeirão e a Giganet, tá? Em primeira mão, esse agradecimento, certo? É, Master Conveniência, que está aqui dando um suporte aqui para nosso líquido, né? E pedir para vocês doarem, né? Vamos doar, vamos colaborar, né? Vamos ligar. Nós temos aí as redes sociais, tem o WhatsApp, tem o QR Code. Aparece aí para vocês o telefone aí na telinha aí para vocês irem doando. Vamos ajudar o nosso asilo, né, em prol das benfeitorias, em prol dos nossos vovôs e vovós. São 18 idosos que estão precisando muito da nossa ajuda nesse momento, tá bom? A gente não vai falar muito, a gente vai cantar. E só lembrando que essa live é Julianelli Duda, só modão, tá? Música derramada, então, sábado à tarde... Vamos aí, né, ficar em casa, ouvindo Julianelli Duda, tomando uma cervejinha, um suco, um tereré que não pode ser compartilhado. E fazer a doação também, né? E doar. O que você puder, será muito bem-vindo. Bora cantar? Quanto mais eu penso em te deixar, eu sinto que não posso, pois eu me perdi em sua vida muito mais do que devia. Quando a noite de regresso você briga por qualquer motivo, confesso que tenho vontade de ir pra bem longe pra nunca mais te ver. Ah, meu amado, por que brigamos? Não
não posso mais viver assim, sempre chorando a minha paz. Estou perdendo a nossa vida, deve ser de alegria, pois eu lhe amo tanto. Já não consigo esquecer as tolices que você diz nessas horas. Já tentei, mas não posso. Tenho a impressão que o amor que um dia existiu entre nós, hoje só resta uma chama apagando. O medo de ficar só me apavora e eu me desespero. Só me resta pedir sua ajuda, pedir que você não me deixe, meu amor. Ó, meu amado, por que brigamos? Não posso mais viver assim, sempre chorando a minha paz. Estou perdendo a nossa vida, deve ser de alegria, pois eu lhe amo tanto. Não vejo a hora de acabar o dia e pra você poder voltar. Cair no aconchego dos seus braços, corpo, alma me entregar. Sentir a emoção de ser amado, ser bem-vindo em sua vida. Curtir essa paixão incontrolável, onde o amor é a saída. Nasce-me luz, encosto o meu peito no sobreseio seu. Desfruto o sabor do amor que há nos lábios meus. Amo você. A noite passa, o sol pela vidraça invade a nossa intimidade. O simples badalar de um relógio despertou toda a cidade. Ainda tento achar no meu atraso alguns minutos pra você. E faço um abraço, tanta coisa que numa noite não dá pra fazer. Nasce-me luz, encosto meu peito no sobreseio seu. Desfruto o sabor do amor que há nos lábios meus. Amo você. Nasce-me luz, encosto meu peito no sobreseio seu. Desfruto o sabor do amor que há nos lábios meus. Amo você. E um agradecimento mais que especial para o Mike, nosso amigo, companheiro, né, do Grupo Rapadura, que está aqui com a gente nessa causa também. Bom, a gente já tem doações, e não são poucas, a gente quer agradecer, graças a Deus, né? Então, vamos começar, tá? Vamos lá.
Nós temos aqui doações já, que é nossa equipe maravilhosa que está ali a postos. Não tem nós não estamos aglomerados, a equipe é pequena, né? Lógico, né? Mesmo porque, né? Nós não temos a pretensão de seguir carreira, tá? A gente está aqui por uma causa nobre, né? Espaço aberto aqui, né? Muito vento. Então vamos lá. Empório na Tu Vida, tá? Ela doou R$300. Muito obrigada, Rosano Betinho. Temos a Drogaria Bonfim também, que já está colaborando com a gente. Obrigada, Fábio e a Kelly, tá? Temos também Agropuan. Ei, Agropuan, Adriano, Andréia, toda a família Agropuan lá. Para você que precisa aí de produtos pet, rações, medicamentos, sal mineral, tem energia solar, produtos para tereré, pessoal, né? Calçados. Lá na Agropuan você encontra tudo isso. Eles doaram 10 pacotes de fraldas geriátricas. Muito obrigada. Muito, muito, muito mesmo. Temos mais o quê? Olha só, Hora do Soninho, lá da Pri, da Priscielle e do Rogério. Também doaram fraldas geriátricas. Pessoal, vamos doar. Vamos lá, qualquer doação é bem-vinda. Música. Descobri que o pior inimigo que eu tenho vive junto comigo no mesmo abrigo em meu sentimento. Inimigo que eu não consigo vencer e não posso querer afastá-lo de mim, senão vou morrer. Ele só se apaixona pela pessoa errada. Dá amor à vontade, afeto, carinho, nunca cobra nada. Esse meu coração que judia assim, a impressão que me dá é que meu coração nunca gostou de mim. Ele dá tanto amor, esperando carinho, logo fica sozinho, pois sempre confia em quem te engana. E quem sofre depois seus amores perdidos é meu corpo sofrido que fica rolando a noite na cama. Coração, por favor, dê uma trégua pra mim. Não procure outro alguém para ser o seu bem, é melhor assim. Quero viver sozinho pra nunca mais sofrer. Nessas suas batalhas você nunca soube uma dela vencer. Coração, queira ser meu amigo do peito, lute junto comigo nas mesmas razões, pelos mesmos direitos. Deixa o tempo passar, logo logo aparece alguém que te ama com todos os agrados que você merece. Ele dá tanto amor, esperando carinho, logo fica sozinho, pois sempre confia em quem te engana. E quem sofre depois seus amores perdidos é meu corpo sofrido que fica rolando a noite na cama. Ele dá tanto amor, esperando carinho, logo fica sozinho, pois sempre confia em quem te engana. E quem sofre depois seus amores perdidos é meu corpo sofrido que fica rolando a noite na cama. É meu corpo sofrido que fica rolando a noite na cama. Bom, como é live, né? Como é ao vivo, erros e muitos erros. E vamos lá. Meu amor, me espere, vou logo chegar. Vá ligando o chuveiro, prepare o jantar. Põe o vinho no gelo. Hoje eu quero te amar. O batom que eu gosto pra eu te ver
igreja. Use aquele perfume pra me enfeitiçar. Uma cor nos cabelos. Hoje eu quero te amar. Deixe a porta aberta, a luz bem acesa, e avise a tristeza que hoje não dá, nem que o mundo se acabe. Hoje eu quero te amar. A gente já não faz amor como manda a paixão. Se nenhum dos dois mais liga, o amor com tanta briga vai fugir do coração. A gente já não faz amor com desejos no olhar. Hoje eu vou pra casa cedo pra matar o nosso medo. Hoje eu quero te amar. Meu amor, me espere, vou logo chegar. Vá ligando o chuveiro, prepare o jantar. Uma flor nos cabelos, mas eu quero te amar. Deixe a porta aberta, a luz bem acesa, e avise a tristeza que hoje não dá, nem que o mundo se acabe. Hoje eu quero te amar. A gente já não faz amor como manda a paixão. Se nenhum dos dois mais liga, o amor com tanta briga vai fugir do coração. A gente já não faz amor com desejos no olhar. Hoje eu vou pra casa cedo pra matar o nosso medo. Hoje eu quero te amar. Meu amor, me espere, vou logo chegar. Vá ligando o chuveiro, prepare o jantar. Coisas esotéricas, não é assim que a gente começa. Vamos lá, agora vamos acertar. A minha cabeça virada, fico louco pela madrugada, à procura de alguém, um ombro pra chorar, só por seu amor, seu amor, seu amor. Sentimento louco, amor bem profundo, acho que vou desligar-me desse mundo, antes que enlouquecesse meu coração. Bora lá. Coisas esotéricas me passam na cabeça, vou logo dizendo antes que eu esqueça. Coisas bem malucas como te amar, te amar, te amar, amar. Sentimento louco, amor bem profundo, acho que vou desligar-me desse mundo, antes que enlouquecesse meu coração. Cabeça virada, fico louco pela madrugada, à procura de alguém, um ombro pra chorar, só por seu amor, seu amor, seu amor. Sentimento louco, amor bem profundo, acho que vou desligar-me desse mundo, antes que enlouquecesse meu coração. Eu vivo buscando em alguém alguma coisa que eu sei que só existe em você. Eu quero a metade de mim que é você,
O riso que irradia o mundo e que me faz viver. Eu não aguento mais essa saudade e essa solidão que me invade e me faz bem. Tudo que eu quero é você de volta. Tô te esperando, vem bater na minha porta. Eu amo você, eu só sei te querer. Minha vida tem sentido se tiver você. Tudo que eu quero é você de volta. Tô te esperando, vem bater na minha porta. Eu amo você, eu só sei te querer. Minha vida tem sentido se tiver você. Uau! Eu quero agradecer, nós queremos agradecer uma pessoa, a Cris Bijus, Cristina Alves, que mandou uns mimos aqui, lindos, maravilhosos, para essa live. Cris Bijus, que também já colaborou com o Asilo de Camapuã. Um beijo, um abraço, tá? Bijus, bolsas de qualidade, tudo, tudo de lindo tem lá na loja dela. Beijo! Vamos. Vê vamos se lá. Chegou mais uma doação aí. Vamos lá. Vou dar uma olhada aqui no meu celular. Eu acho que tá pipocando o trem. Olha, coisa boa. Pode ligar também, pessoal. Quem não quiser mandar mensagem aí na página do Infoca, aparece o telefone aí, 981-153-660. Quem quiser pode estar ligando também, tá bom? Vamos lá. Nós temos aqui já doações em dinheiro, tá? Muito obrigada já. De antemão, Maurício da oficina, da oficina de motosserra e a Carla. Temos também do seu Gersini da Sirlene, Sidney da Casa de Cor Alegria, Patrícia Miranda, Lelis e Família, Thalita Cunha, Gilmar Moranguinho, da Fazenda Lote 1. Muito obrigada a todos, tá? E também um agradecimento muito, muito especial ao Marquinho Palito pela estrutura, som e iluminação. Ficou top, ficou lindo. Obrigada a todo mundo que está aqui dando esse apoio. Eu quero fazer um agradecimento especial ao meu tio Pezinho. Foi uma correria hoje atrás de uma tenda. Salvou nós, hein, tio? E salvou a gente. Se ele estiver assistindo, um beijo, tio. Fique em casa. Eu sei que o senhor já não está de quarentena, o senhor já está de centena aí na sua casa, mas é um recado para todo mundo aí. Quem pode, fique em casa, né? E doando para o nosso asilo de Camapuã. Se a música estiver boa, vocês continuam doando, a gente continua cantando. Se vocês não doarem, a gente vai parar de cantar. Não, se tiver ruim, né? Pode continuar doando também, que nós não vamos sair daqui. Né? Não. É, a gente tem até a noite para ficar aqui. Vamos lá. Essa música aqui eu também quero oferecer para uma pessoa que também já fez a doação para o asilo, lá de Cabo Frio, tia Jajá, tia Janara. Muito obrigada, tá bom? E o Matheus também pela doação. Que chique. Senhorita, eu nunca pude lhe dizer. Você jamais me perguntou de onde venho, pra onde vou. De onde venho, não importa, pois já passou. O que importa é saber pra onde vou. Minha amiga senhorita, o que eu tenho é quase nada. Só tenho sol como amigo. Traz o que é seu e vem morar comigo. Palhoça, o canto da serra será o nosso abrigo. Traz o que é seu e vem correndo, vem morar comigo. Aqui é pequeno, mas dá pra nós dois. E se for preciso, a gente aumenta depois. Violão que é pras noites de lua. Tem
que é minha e que é sua. Vem morar comigo, minha amiga senhorita. Vem morar comigo, minha amiga senhorita. O que eu tenho é quase nada, só tenho um sol como amigo. Traz o que é seu e vem morar comigo. Uma palhoça no canto da serra será o nosso abrigo. Traz o que é seu e vem correndo, vem morar comigo. Aqui é pequeno, mas dá pra nós dois. E se for preciso, a gente aumenta depois. Tem um violão que é pras noites de lua. Tem uma varanda que é minha e que é sua. Vem morar comigo, minha meiga senhorita. Vem morar comigo, doce meiga. Saudade de você debaixo do meu cobertor. E te arrancar suspiros, fazer amor. Tô com saudade de você na varanda em noite quente. E o arrepio frio que dá na gente. Truque do desejo. Guardo na boca o gosto do beijo. Eu sinto a falta de você, me sinto só. E aí, será que você volta? Tudo em minha volta é triste. E aí, o amor pode acontecer de novo pra você. Palpite. Tô com saudade de você, do nosso banho de chuva. Do calor da minha pele e da língua tua. Tô com saudade de você, censurando meu vestido. A jura de amor, ao pé do ouvido. Truque do desejo. Guardo na boca o gosto do beijo. Eu sinto a falta de você, me sinto só. E aí, será que você volta? Tudo em minha volta é triste. E aí, o amor pode acontecer de novo pra você. Palpite. E aí, será que você volta? Tudo em minha volta é triste. E aí, o amor pode acontecer de novo pra você. Um palpite. Beber um pouquinho de água aqui, um minutinho. Tá quente aqui, moçada. Agradecer a equipe do asilo, que tá dando um suporte muito grande pra gente, tá? Mandar um beijo lá pros nossos idosos, que com certeza estão assistindo. Vamos lá. Vou falar mais. Tá tendo tanta gente. Muito obrigada. Muito obrigada mesmo, tá? Muitas doações chegando, tá? Vamos lá. Mais fraldas geriátricas, Ruth Story, obrigada Ruth, um beijão, obrigada aí pelo apoio. Flavinha Pelizer, conveniência do Cajá, queria agradecer a Kelly, o Cajá também, trouxe uma, mandou uma água mineral aqui pra gente, um beijo, um abraço. Eles também já colaboraram com o asilo, né, fralda geriátrica, acabei de falar.
E vamos cantar. Bora lá. Pra quem gosta de Patrícia Adriana. Eu não vou chorar mais não. Aprendi a esperar. Vou dizer pro coração que o que tiver de ser será. Só o tempo é quem vai dizer se você volta pra mim, se vale a pena lutar por você ou dizer que é o fim. Aprendi a esperar o tempo que for, enquanto esse amor existe no meu peito. Aprendi a esperar você me vai voltar e me amar do seu jeito, trazendo um amor perfeito. Só o tempo é quem vai dizer se você volta pra mim, se vale a pena lutar por você ou dizer que é o fim. Aprendi a esperar o tempo que for, enquanto esse amor existe no meu peito. Aprendi a esperar você me ligar, dizendo que vai voltar e me amar do seu jeito, fazendo um amor perfeito, fazendo um amor perfeito, fazendo um amor perfeito. Eu tô recebendo aqui no meu WhatsApp um monte de doação, gente. Minha equipe, tá? Então, eu vou falar rapidão aqui, rapidão aqui. Um fardo de arroz, Rural Agronegócio, lá do Cláudio Henrique e do Rafael, tá? Diz que tá bonito. 10 pacotes de fraldas geriátricas da minha amigona do coração, Luzia. Um beijo, Luzia. Obrigada. Vamos ver. Tem mais aqui. Queria uma água. Agropecuária 3 Muchachas. Um porco adulto. Obrigada. Obrigado, seu José Luiz. Sempre colaborando com o asilo. Muito obrigada. Rubi Adson Garcia e Mariana Campos. Um fardo de arroz e um fardo de fralda. Muito obrigada, pessoal. Nossa, é emocionante. É, eu quero só falar rapidinho que Julianelle e Duda, não, assim, nós somos irmãs, nascidas e criadas em Camapuã, que não temos a pretensão de seguir carreira. Se eu falar para você que eu tô morrendo de vergonha de estar aqui, eu vou ter que puxar a orelha do Felipe, meu primo, que ele trabalha lá no asilo. E ele disse que Deus falou com ele que a gente tinha que cantar aqui para ajudar o asilo. Eu falei, bom, se Deus falou, eu vou obedecer, né? Porque eu morro de vergonha, gente. Vocês não têm noção. A parte mais difícil de tudo isso, gente, é verdade, foi convencer a Duda. A parte mais difícil foi convencer a Duda. Mas como Deus falou com o Felipe e o Felipe falou com ela, então tá tudo certo, né? Então, eu espero que vocês estejam gostando e a gente vai cantar, que a gente veio aqui para isso. E para arrecadar. E para arrecadar doações para o asilo. Vamos lá, bora. Mas falando aí, deixa eu só dar uma afinadinha aqui de novo.
mandar um beijo aí pra nossa família que tá. Nossa! Ah, acabei de ver aqui também, gente. Acho que o Adriano lá e a Agropuan tá gostando muito da live, porque eles doaram 10 pacotes de fraldas geriátricas e acabaram de doar mais 10 pacotes. Obrigada, pessoal. Essa equipe maravilhosa aí da Agropuan. Projetec também, da minha comadre Andréia. Um beijo pra vocês. Você ainda nem me disse porque tudo terminou. Admita, nada fiz de tão errado. Eu te amei bem mais que tudo, só Deus sabe como. Te amei e foi demais te amar. Se você pensar um pouco e parar pra refletir, não pode esquecer de mim. A relva, as flores, a roupa, detalhes, o vento, a brisa, o frio, o orvalho. Eu não vou te esquecer, não vou te esquecer, é impossível, meu amor. Que ainda hoje, mesmo estando longe, em lembranças temos coisas tão iguais. Nós não somos diferentes, e na hora exata vai lembrar de mim e muito mais. Vai lembrar de nossos passos, segredos de nós dois. Sei que vai doer demais. A relva, as flores, a roupa, detalhes, o vento, a brisa, o frio. Esquecer é impossível, meu amor. Vai deitar, vai sonhar, vai sentir bem mais de perto essa dor. Se existir amor por mim, alguma lágrima é orvalho de amor. A relva, as flores, a roupa, detalhes, o vento, a brisa, o frio. Esquecer é impossível. Te esquecer é impossível, meu amor. Uau.
Não assusta não se eu cantar de olho fechado, que eu gosto de curtir assim a melodia, ouvir. Temos mais doações, que bacana. Mecânica São Cristóvão, seu Valdecir, uma caixa de leite, fraldas. O Sebinho, nosso amigo Sebinho, doou leite lá para os nossos idosos. Obrigada, Sebinho. Seu João Francisquini, R$300, muito obrigada. Tem mais? Tem. Já falei. Uma aluninha muito linda minha, Alícia. Vai doar 10 quilos de arroz. Que lindo, Alice. Um beijo para você. Queria mandar um beijo para todos os meus alunos, na verdade, e dizer, do fundo do meu coração, não é mentira, tô com saudade de vocês. Vamos lá. Vai oferecer para alguém essa música, Duda? Para quem? Será que ela tá assistindo? Eu não sei se ela tá assistindo, mas eu vou oferecer para ela. Oferece, hein? Tia Rô, um beijo, só pra você. Recordo com saudade seus encantos, Mercedita, perfumada, flor bonita. Me lembro que uma vez a conheci num campo muito longe, numa tarde. E hoje só ficou saudade desse amor que se desfez. E assim nasceu nosso querer, com ilusão, com muita fé. Mas eu não sei porque essa flor deixou-me dor e solidão. Ela se foi com um outro amor, e assim me fez compreender o que é querer, o que é sofrer, porque lhe dei meu coração. O tempo foi passando e as campinas verdejando, e a saudade só ficando dentro do meu coração. Mas apesar do tempo já passado, Mercedita, essa lembrança palpita na minha triste canção. E assim nasceu nosso querer, com ilusão, com muita fé. Mas eu não sei porque essa flor deixou-me dor e solidão. Ela se foi com outro amor, e assim me fez compreender o que é querer, o que é sofrer, porque lhe dei coração. Essa moda é boa, hein? Boa demais. A gente vai fazer um pulpurri aqui, um putipurri. Um putipurri aqui. Eu quero oferecer para a Jaira, na verdade, não sou eu, assim, né, que ofereceu, assim, né, mas, né, alguém oferece para a Jaira esse pupurri, contou a história de vocês, é muito linda, Jaira, um beijão, sei que você tá assistindo a nossa live também, e, né, não rolou a nossa escova hoje, porque que tá ventando muito, mas fica para a próxima, vamos lá. Esse amor molhado faz tudo acontecer. Você me deixa atiçado pra te dar mais prazer. Eu cubro com espumas o seu corpo nu. Nós dois debaixo do chuveiro, amor com cheiro de shampoo. Provoca pra mostrar que é melhor que eu. Joga todo o charme que puder pra ver se me venceu. Olha pra você com aquele jeito de quem vai te amar mais do que eu, mais do que eu. Ele sempre chega nos lugares que você está.
Quero aparecer de qualquer jeito pra você notar. Pra quem sabe ler um pingo a letra eu posso decifrar. Se é jogo de amor, também sei jogar. Quando o telefone tocar, você já não quer atender. Pode ser ele do outro lado pra falar com você. Não sou eu. Acho que é melhor você contar pra ele de uma vez. Que esse amor é todo meu e eu não divido por três. Sou eu quem faz amor com você à noite. Sou eu quem dá a vida se preciso for. Faz ele ver que o seu grande amor sou eu, sou eu, sou eu, sou eu, sou eu. Nunca imaginei que você quisesse de mim uma noite só de prazer, uma transa apenas. Tudo que você me falou dói no meu coração. Loucura cheia de sedução mudou a minha vida. Não dá pra esquecer a emoção que eu senti por você, de tudo que não pode ser. Eu te quero. Eu não tenho tempo a perder com a solidão. Na hora que você me quiser, eu vou. Beijo por beijo, sonho por sonho, carinho por amor, paixão por paixão, beijo por beijo, sonho por sonho, sonho, carinho por amor, paixão por paixão. Ai, mais doações, pessoal. R$200 do Oliveira Kids. Um beijo, um beijão para Regine, pro Vanderlei lá do Oliveira Kids. E Serralheria Primos vai doar um fardo de arroz pro nosso asilo. Obrigada, Maria Angélica. Obrigada a todo o pessoal aí. Vou ver aqui, pera lá. Minha equipe tá me mandando aqui, nossa equipe. Doação em dinheiro, olha que lindo, Ednei Martins. Ele vai doar R$100 por mês até dezembro. Olha que bacana, pessoal. Sabia que você pode ser sócio do asilo? Tá? Eu vou pegar mais informações, mas você também pode ser sócio do asilo. Nós temos, além dessas doações que a gente está recebendo hoje, né, Duda? Nós temos pessoas que contribuem mensalmente, nós temos pessoas que sempre estão colaborando com o asilo. Nós temos doações que a gente recebeu, eu recebi uma lista aqui, de pessoas que não querem se identificar, tá? Obrigada, de coração, tá? Deus irá retribuir em dobro a todos vocês que estão colaborando. Então, nós temos aqui, ó, a Jaqueline Diva e sua mãe doando uma cadeira de roda e uma cadeira de banho. A Jaque? A Jaque de Campo Silva. Grande! Valeu, a Diva! Obrigada, beijo, Diva! Beijo, Diva, Deus Campo abençoe, Grande! Viu? Beijo, beijo! Eu sei que tem muita gente seguindo a gente, ouvindo. Um beijo! Ai, que emoção! Tô emocionada! Chora não! Ai, meu Chora Deus! Chora não, do coleguinha! Céu. Doação em dinheiro, olha que maravilha, gente! Grupo Feminino da Maçonaria tá doando R$700, tá? Nós temos mais. Já a gente vai falar, eu tô vendo que tá chegando no meu WhatsApp também. Gente, se eu demorar muito pra. Tá? Para responder, mas a gente vai. Ó, o Iter aqui, o Iter, um beijo, Iter. Tá doando 2 fardos de arroz, tá? Obrigada, Iter. Mora no meu coração.
Vamos lá, pessoal. Sei que não tá certo eu sentir essa vontade de ter você por perto depois de me fazer tão mal. Todo mundo fala que eu tô bem melhor agora, depois que foi embora eu só consigo pensar. E o nosso beijinho foi comparável, que o nosso abraço era inflamável. Ainda te amo, mas sei que não deveria. Eu não deveria amar assim. Gostar de você faz mal pra mim. Queria te odiar, enquanto mais tento, mais penso que eu odeio te amar desse tanto. Eu não deveria amar assim. Gostar de você faz mal pra mim. Queria te odiar, enquanto mais tento, mais penso que eu odeio te amar desse tanto. Me faz mal, mas eu te amo. E o nosso beijinho foi comparável, que o nosso abraço era inflamável. Ainda te amo, mas sei que não deveria. Eu não deveria amar assim. Gostar de você faz mal pra mim. Queria te odiar, enquanto mais tento, mais penso que eu odeio te amar desse tanto. Eu não deveria amar assim. Gostar de você faz mal pra mim. Queria te odiar, enquanto mais tento, mais penso que eu odeio te amar desse tanto. Me faz mal, mas eu te amo. Isso é boa, hein? É, nossas divas, Patrícia e Adriana, somos fãs. Qual que vem agora? Vamos lá. A gente vai cantar de tudo um pouco, assim, de modão, tá? É, as músicas mais, como é que é, sertanejo universitário, a gente até não aprendeu ainda. É, a gente não aprendeu porque a gente quando a gente fala de tirar... Quando a gente fala de... Ops! De tirar umas moda mais modernas, a gente senta, começa a tomar um, como diz a Marília Mendonça, um líquido misterioso, e aí a gente começa a tocar as modas antigas. E aí não rola. Mas quem conhece Juliana L. Duda sabe que nosso estilo é esse. E vamos doar, pessoal! Ávido de amor, eu te procuro, acuado, inseguro, eu não vivo sem você. Paro, olho a solidão de frente, peito aberto, transparente, impossível te esquecer. História básica de um grande amor, cúmplice de um caso de paixão. E complicou, meu coração. Arranha minha pele ainda intacta. Desfaz essa postura meio máquina. Se solta desse olhar enigmático. Que o meu amor é sólido, é prático. No amor não é preciso tanta mágica. Se entrega e não seja assim tão lógica. Você tomou meu coração tão rápido. Que amar você já se tornou um hábito. Hábito de amor, eu te procuro, acuado, inseguro, eu não vivo sem você. Paro, olha a solidão de frente, peito aberto, transparente, impossível te esquecer.
História básica de um grande amor. Cúmplice de um caso de paixão que complicou meu coração. Arranha minha pele ainda intacta. Desfaz essa postura meio máquina. Se solta desse olhar enigmático. Que o meu amor é sólido, é prático. No amor não é preciso tanta mágica. Se entrega e não seja assim tão lógica. Você tomou meu coração tão rápido. Que amar você já se tornou um hábito. Doente de amor, procurei o remédio na vida noturna. Com a flor da noite em uma boate aqui na zona sul. A dor do amor é com outro amor e a gente cura. Vim curar a dor desse mal de amor na boate azul. E quando a noite vai se agonizando no clarão da aurora, os integrantes da vida noturna se foram dormir. E a dama da noite, que estava comigo, também foi embora. Fecharam-se as portas, sozinho de novo tive que sair. Sair de que jeito, se nem sei o rumo para onde vou. Muito vagamente me lembro que estou em uma boate aqui na zona sul. Eu bebi demais e não consigo me lembrar sequer qual era o nome daquela mulher. A flor da noite na boate azul. E quando a noite vai se agonizando no clarão da aurora, os integrantes da vida noturna se foram dormir. E a dama da noite, que estava comigo, também foi embora. Fecharam-se as portas, sozinho de novo tive que sair. Sair de que jeito, se nem sei o rumo para onde vou. Muito vagamente me lembro que estou em uma boate aqui na zona sul. Eu bebi demais e não consigo me lembrar sequer qual era o nome daquela mulher. A flor da noite na boate azul. Pessoal, acabou de chegar para mim aqui uma doação de R$300 em material de limpeza da Master Conveniência e R$300 Auto Center Montanha, tá? Só que passou um pouquinho, a minha amiga Marineuza mandou aqui um WhatsApp para mim falando que o Auto Center Montanhas vai doar mais R$200 de material de limpeza, então, totalizando R$500, Auto Center Montanha, R$300, Conveniência, Master Conveniência, tá dando um suporte aqui maravilhoso pra gente. Eu quero mais água, por favor. Agora, água. Eu quero o líquido misterioso aqui. Dois, um beijo, por favor, aí, dois. Marineuza, Júlia, Pedro Paulo. Paulo, um beijo pra vocês, família maravilhosa. Te passaram o número da conta aí? Vamos lá. Número da conta. Tá na tela? Acho que vou colocar agora. Não tá, não? Vai colocar agora? Vai colocar agora. Vai colocar agora na tela? Beleza. O pessoal tá perguntando. Que show, pessoal.
Vamos lá, família Iscariote está doando R$400 em carne para pegar no supermercado Oliveira. Olha que bacana, um abraço para toda a família Iscariote, tá? Seu Ney Iscariote, Dona Solange, seu Derli, toda a família Iscariote, Silvana, né, as crianças, que não são mais crianças, né, o Léo, toda a família Iscariote, muito obrigada, sempre colaborando também com o asilo, né? Então, eu me lembro, assim, de uma época que eu trabalhei lá, com o seu Ney, pra mim que ele gostava dessa música que a gente cantou agora, Boate Azul. Eu, se eu estiver muito enganada. Faz tempo, sim. Faz tempo. Mas a amizade continua. Um abração pra vocês. Olha só, deixa eu falar rapidinho as contas aqui, tá? Enquanto a Duda dá uma ajeitada aí no... Nós temos... O Asilo está disponibilizando uma conta do Sicredi, agência 0913, conta corrente 15330, dígito 4, Banco do Brasil, agência 0838, dígito 9, conta corrente 5646, dígito 4. Tá bom? Então, temos mais... Nossa, estou muito feliz. Muito obrigada. Muito obrigada. Godofredo, um botijão de gás. Muito obrigada. Nós temos muitas doações em produtos de limpeza. Jucemar, Mercado Ponto Fácil. Diele, Loucas por Biju. Um beijo, Di. Beijão para vocês, meninas. Martins Fotografia também, doando material de limpeza. Juninho, um beijo. Está fazendo um trabalho tão lindo. É, Fazenda Nova Esperança, senhor Aldi, Carlos... É isso aí mesmo. Carlos Eduardo, uma leitor e uma arroba de carne. Vamos cantar. Muito obrigada. Hoje eu vim te procurar. A saudade era demais. Vem falar do meu amor. Timidez deixei pra trás. Quero te dizer que eu sofro muito sem você. Coração tá em pedaços, com vontade de te ver. O que saiu assim da minha vida? Sozinho sem você não tem saída. Por quê? Por quê? Por que você não quer saber do meu amor? Por quê? Diga se te deixei faltar amor. Se o meu beijo é sem sabor. Se não fui homem pra você. Diga que tudo não passou de um sonho. Se o amor que te proponho é pouco pra te convencer. Por que saiu assim da minha vida? Sozinho sem você não tem saída. Por quê? Por quê? Que você não quer saber do meu amor, por quê? Diga se te deixei faltar amor. Se o meu beijo é sem sabor. Se não fui homem pra você. Diga que tudo não passou de um sonho. Se o amor que te proponho é pouco pra te convencer. Prazer em revê-la. Você está bonita, muito elegante, mas jovem, tão cheia de vida. Eu ainda falo de flores e reclamo seu nome.
mesmo os meus dedos me traem. Me diz com seu telefone. É minha cara, eu mudei minha cara. Mas por dentro eu não mudo. O sentimento não para, a doença não sara. Se o amor ainda é tudo, tudo daquele momento até hoje esperei você. Daquele maldito momento até hoje só você. Eu sei que o culpado de não ter você sou eu. E esse medo terrível de amar outra vez é meu. Eu ainda falo de flores e declamo seu nome. Mesmo os meus dedos me traem, eu disco seu telefone. É minha cara, eu mudei. Mas por dentro eu não mudo. O sentimento não para, a doença não sara. Seu amor ainda é tudo, tudo daquele momento até hoje esperei você. Daquele maldito momento até hoje só você. Eu sei que o culpado de não ter você sou eu. E esse medo terrível de amar outra vez é meu. Olha que legal, pessoal. R$200 foi feito transferência para a conta do asilo, direto do Figueirão. Um beijo, Renata. Um beijo toda a sua família, tá? A Renata é nossa prima, colaborando também. Estão na fazenda assistindo, maravilhosos. Um beijo para vocês. Eu tenho aqui outro aluninho meu, Gustavo Anzilago. Olha que lindo, ele mandou aqui para mim. Que vai doar bolachas de sal e bolachas de doce para o asilo. Beijo, Gu! Beijo, beijo. Tô com saudade. Vamos lá. Olha aqui. A Ana Kátia, o Tiago e a Lívia estão doando R$200. Obrigada, Ana Kátia. Beijo para vocês. Obrigada, vizinho. Ela disse que a live está maravilhosa. Espero que vocês estejam gostando. Ai, vamos lá. A Lu, Lu, vizinha, beijo, Lu, vai doar uma caixa de leite pro asilo. Obrigada, obrigada. Ela assistiu lá ao vivo os nossos ensaios, né? É a vizinha? Não é a vizinha, ah. Lá, a vizinha. Beijo, Lu, obrigada. Ai, gente, pode? Bora. Pode? Tá. Vamos lá, para aí, só mais uma coisa aqui que tá bombando, tá bombando. Calícia e Cristiano, direto de São Gabriel do Oeste, R$400 na conta do Banco do Brasil, tá? Já já vou passar para você a conta, ele tá pedindo a conta, ele deve ter gravado na hora, tá? Então, mais R$400 para o nosso asilo. Beijo, obrigada. Tô com saudade de vocês, tá? E pera lá. Como é que o ponto está falhando aqui? A gente está recebendo pelo muito, ponto aqui, muita informação, mas... informação no ponto tá aqui. Está falhando para chegar aqui. Vamos lá. Está falhando ainda o ponto aqui. Tá, vamos lá. Ah, achei. Aguimar, da Veterinária São Francisco,
um fardo de arroz, um fardo de feijão. Muito obrigada. Obrigada, Aguimar. Um beijo para Vanessa. Um beijo para Lu, Luana, né? Ela é digital influencer. Ela divulgou a nossa live também. Ela também divulgou, pessoal, uma vaquinha virtual que o Vinícius Valcanaia está fazendo em prol do asilo, pessoal. Olha que bacana. Só procurar aí que vocês vão achar essa vaquinha virtual. Eu já vi também que, né? Depois a gente vai estar falando sobre isso também. Doutora José e o Marcos do SAMU estão doando fraldas e alimentos. Um beijo para vocês. A Jean Carla. Ô, Carlinha, que bom que você tá, mandou um oi aqui, porque ela, eu sei que ela sempre ajuda o asilo e muitas outras. Ela sempre está ajudando mesmo. Ela está doando leite e bolo para os idosos. Meu Deus, os bolos dela são maravilhosos. Eu acho que quando puder fazer visita lá para os idosos, você só me avisa, tem, tá? Tem as meninas aqui também, a Renata e a Jéssica de Oliveira, lá do supermercado Oliveira, estão doando um fardo de fralda geriátrica, viu? E olha ela aí, você falou que ela não estava assistindo? Tia Rô, Rosália lá, o Paladar. Doa uma caixa de leite, a Tininha também. Muito obrigada, tá bom? E a Cláudia Ramírez também, ó. Doa uma caixa de leite pra gente. Obrigada, pessoal. Aí embaixo, no ponto, tá falando assim, vamos fazer uma pausa, que a gente vai regular um pouquinho aqui. Eu quero ver qual é a equipe aqui, se é possível isso. Vai okay? Continuar aí pra vocês. Hein? Vamos doar, pessoal, tá lindo, hein? Tem muita música, gente, tem muita música. Mas o telefone pra doação e as agências vão continuar aí pra vocês. Cadê o QR? Cadê o QR, Duda? QR Code. Esse bicho que fica aqui, ó. É mais pra cá? Ah, vem aqui, ó. Eu sempre quis fazer isso, gente. Quem é o QR? As lives tudo aparece, ó. Hã? É lá embaixo? É. Aqui? É bem aqui, gente. Eu sempre quis fazer isso. Quem é o QR, quem é o code? Depois a gente define pra vocês. Vocês clicarem aí, vai aparecer todas as informações pra doação. Um intervalo rapidinho, a gente já volta, tá bom? Rapidinho.